Retornando, galerinha, vamos retornando para a nossa última aula do dia, né? A nossa última aula do dia, onde nós iremos falar aí sobre a recursividade. Nós estamos conversando sobre esse conteúdo. E aí, turma, de já, gostaria de pedir para você pegar, já separar o teu material, porque eu vou pedir que vocês anotem algumas informações importantes, tá certo? E aí, turminha, você que está chegando agora, nós estamos falando da disciplina Análise Lógica de Programação e o conteúdo de hoje é loop e recursividade. Então, fiquem ligados que a gente vai dar continuidade ao nosso bate-papo de hoje, tá? Turma, nós estamos falando, né? Eu tinha até um exemplo anterior que eu queria falar para vocês, que é esse exemplo aqui do fatorial. Esse exemplo do fatorial aqui, pessoal, é uma outra estrutura que possui, né? Que tem aqui uma outra, um outro exemplo que pode ser utilizado como também uma forma de descrever uma estrutura, né? Um cálculo de fatorial. Esse daqui, ele está um pouco maior, né? Ele tem mais linhas de código, mas ele também ele é um exemplo, um programa que expressa o cálculo fatorial. Aqui nós temos a declaração da função. Então, de já vocês já fiquem ligados, porque essa daqui, pessoal, não é a função men, não. Se vocês observarem, aqui não tem men nenhum. Aqui a gente não tem função principal nenhuma, tá? Aqui a gente é isso tudo é só aquela declaração da função fatorial. Aqui não está sendo executado ainda nada. É só a estrutura da função fatorial. É como se aqui embaixo ainda tivesse a função men, lá embaixo, né? Fosse ter a função men ainda. Dentro do corpo da função fatorial, nós temos essas linhas de código, que elas têm toda uma estrutura específica para dar o retorno que se deseja para essa função. Se o n ele foi igual a zero, a gente já sabe que dentro de um fatorial, quando o número é zero, o fatorial é 1. Então acaba a história por aí. E aí nós temos, né? Se não, a gente pode colocar uma condição. Se o n for menor do que zero, então a gente pode fazer o seguinte, ó, erro, fatorial de número negativo, tá? Então, se o número for menor do que zero, não dá para fazer fatorial de número negativo até então, nesse caso aqui, tá bom? Então, olha aqui, pessoal. Aqui nesse exemplo, está falando o seguinte, ó. Se o número for menor do que zero, aqui nós temos, galerinha, uma estrutura de erro, né? Aqui nós temos uma estrutura de resolução de erros. Ó, essa estrutura bem aqui, ela é muito importante. Não tinha nos outros exemplos, tá? Mas isso daqui é uma estrutura de correção de erro. Então, vai que tivesse aí um número negativo, ele não teria solução. Provavelmente daria um problema. Modificaria o seu resultado. Com essa estrutura de erros bem aqui, ó, a gente impede que um número negativo seja entrando, né? Esteja entrando no cálculo do fatorial, tá bom? Depois que foi analisado se o número não é zero e que o número não é menor do que zero, não é nenhum número negativo. Aí a gente vai para a parte do cálculo do fatorial, que é o n vezes, né, o anterior, o número anterior, vezes o número anterior, vezes o número anterior, até chegar ao valor de número 1. O número 1 sempre será o último, tá bom? Ok? E aí, galerinha, essa estrutura aqui do fatorial, ela é uma estrutura que ela faz parte do nosso passo a passo. Fatorial de 5, né? Fatorial de 5 é a mesma coisa que fatorial de 5 vezes o fatorial de 4. O fatorial de 4, quem é? É fatorial de 4 vezes o fatorial de 3. Fatorial de 3 é a mesma coisa que fatorial de 3 vezes fatorial de 2. Assim, sucessivamente. Então aqui a gente tem uma outra forma, né? Como se fosse uma escadinha, né? Uma escadinha que a gente consegue analisar as estruturas, né? Do fatorial, um passo por vez. Aqui nada mais é do que o seguinte, né? 5 fatorial é a mesma coisa que 5 vezes 4 vezes 3 vezes 2. Vixe, esse negócio ficou muito feio, né? Deixa eu colocar aqui de uma forma diferente.
Vou colocar aqui na horizontal. Melhor na horizontal do que na vertical. Então, olha aqui. 5 fatorial é a mesma coisa que 5 vezes 4 vezes 3 vezes 2 vezes 1. Para aqui no 1, tá bom? Ok? Para no 1. Certo? E aqui tem o resultado final, né? Fatorial de 5, segundo esse exemplo aqui, é 120. E aí, os meus ajudantes, se quiserem confirmar se realmente esse valor, vocês podem fazer o cálculo, tá bom? Ok? Tá certo, galerinha? Então, vamos aí dar continuidade. Aí, turma, eu tenho para vocês um desafio, né? Que esse desafio já vem o desafio e a resposta. Mas, lógico, eu posso dar a resposta para vocês, mas eu quero que vocês me ajudem a entender essa resposta. Não adianta de nada ter a programação se a gente não entende o que que ela faz, né? O objetivo é entender o que que está acontecendo. Então, olha aí, o programa, qual é o anúncio do programa? Qual é o problema que está sendo descrito aí para vocês? Faça um programa que calcula e mostra o fatorial de um número inteiro positivo n. Exemplo, né? O fatorial de zero é 1, está dando exemplo aí, está dando dica, né? E o fatorial de 3 é igual 3 vezes 2 vezes 1, que é igual a 6, olha aí. Então, essa questão ele ainda está dando a dica, né? De como é que resolve o problema matemático. E aí, galerinha, nós temos toda a estrutura, tá bom? Eu queria saber com vocês, pessoal, diante de todo esse exercício, qual é a condição de parada? Tá bom? Qual é a condição de parada desse exemplo? Eu quero que vocês me ajudem com isso. Qual é a condição de parada em um cálculo, em um algoritmo que calcula o fatorial de um número? Tá? Analisem esse programa que está descrito aí na tela para vocês, tá? E eu quero que vocês me ajudem a encontrar a solução. Qual é a condição de parada do algoritmo que resolve o problema, né, de fatorial de um número? Então, imaginei que o professor de matemática de vocês pediu para vocês fatoriarem um número, né? Aí vocês pegam esse algoritmo e levam para ele dar uma olhada, tá bom? E aí vocês falem para ele: olha, professor, a condição de parada desse algoritmo é essa daqui. E aí ele vai identificar se realmente você acertou ou errou, tá bom? Então eu vou dar um tempinho para vocês. Eu acredito que 2 minutos é mais do que o suficiente. O José Henrique já até respondeu, mas eu quero saber dos polos, né? A galerinha que está assistindo aí nos polos, tá? Pessoal que está aí no IPTV. Queria que vocês, os professores mediadores, nesse momento, conversem com seus alunos, né? Recolham aí as respostas dos alunos, coloquem o nome dos alunos que responderam. Qual a condição de parada nesse exemplo que está calculando o fatorial de um número? Tá bom? 2 minutinhos aí para vocês na tela.
Pronto, galerinha, pronto, pronto. Vamos dar uma olhada aqui. Pessoal de Dinocêncio, né? E o José Henrique também. José Henrique, eu sempre me esqueço qual é o teu polo, né? Qual é a tua cidade? Coloca aqui para mim também, para que eu possa falar para o pessoal de onde é que você é, tá bom? O pessoal de Dinocêncio responderam aqui que a condição de parada desse algoritmo que calcula o fatorial de qualquer número, tá? Ah, o José Henrique é de Taueira, né? Então, José Henrique aí representando os alunos de Taueira, tá? E o pessoal de Dinocêncio também responderam a atividade deles. Olha aqui. Os dois, né? Tanto o José Henrique quanto o pessoal de Dinocêncio responderam que a condição de parada é o N igual a zero. Então, turma, a gente conversou que toda recursividade, ela é uma estrutura que repete até dizer chega, tá? Mas para um programa real, tudo precisa ter a sua exceção, tá bom? Até para recursividade. Até para recursividade a gente precisa falar para ela até onde ela pode ir, tá bom? Qual é a condição de parada? Então, quando a gente vai fazer um fatorial de um número, a gente para de fazer o fatorial de um número quando ele é o número zero. Porque o fatorial de zero é igual a 1. É por isso que a gente nem vai até o zero, porque o zero é 1. Então, 1 vezes 1, ou qualquer número vezes 1, é o próprio número, tá? Então, sempre vocês vão ver até o 1, a gente nunca vai até o zero, tá bom? Mas a condição de parada é essa, certo? Em qualquer cálculo de fatorial, tanto na matemática quanto na programação também. Então, nesse caso aqui, pessoal, o que possibilita que esse algoritmo funcione corretamente é esse if bem aqui. Essa condição de parada bem aqui, essa condicional, tá? Se o N, se o número que está sendo, que está acontecendo a fatoração for zero, já coloca como resultado 1 e acabou a história, tá bom? Então, vocês estão corretíssimos, tá, pessoal? Fora isso, esse algoritmo, ele também tem a estrutura, tá, de correção de erros, tá bom? Ele também analisa se o número é negativo. Se ele for negativo, não dá para encontrar fatorial nenhum. Então, ele já pede para aparecer esse erro aqui, ó. Aparecer essa mensagem de erro, tá? E aí, ele para o programa na mesma hora também. É uma outra condição de parada. Tanto essa aqui, quanto essa são duas condições de parada, tá bom? Ok? E aí, galerinha, nós temos aqui no exemplo anterior... Se vocês observarem, nós não temos função main ainda, tá bom? Tudo isso aqui que está sendo escrito, ó, desde aqui até o final, é tudo a declaração de uma função. A gente ainda nem começou o programa, praticamente, tá? A gente só começou a fazer a declaração da função. Sabe o exemplo da aula passada, que era criar funções? A gente não criou a função multiplicar no início da aula? Pois é igual àquela, só que aqui é uma função que calcula, ao invés de multiplicação, ela calcula o fatorial, tá bom? Então, aqui a gente nem executou a função ainda, porque nem tem função main. Aí, para continuar esse exemplo, nós temos a estrutura main, olha aqui, ó, tá? Aí aqui nós temos a estrutura main, que é a principal, nós temos a declaração da variável n, da variável fat, né, de fatorial, e essa variável fatorial, ela começa com 1. Aí, pessoal, aqui começa a interação do usuário, que é a parte mais legal que eu acho, tá? É a parte mais legal que eu acho, que é quando o próprio usuário vai digitar qual é o número que ele quer que seja fatorado, tá bom? E aí, esse número vai ser guardado dentro de N, olha aí, N. E olha aqui o que acontece. Essa variável fat, olha aqui, ó, variável fat, ela tá chamando alguém, tá bom? Ela tá recebendo alguém. E ela tá recebendo a função fatorial. Que fatorial é essa daqui, meu povo de Deus? É bem aqui, ó, é esta criatura bem aqui da página anterior. Então, ela ali, naquele exemplo, ela tá chamando esta criaturinha bem aqui, ó, toda.
está sendo chamada aqui nessa linha de código. Ela está falando o seguinte, olha, sabe esse número que o usuário acabou de digitar? Joga lá para a função fatorial, que foi, acabou de ser chamada. E aí, eu não quero saber o que ela vai fazer, não. Eu só quero que você me traga o resultado final, que eu só quero saber o valor de fat. Tá bom? Então, fat, essa variável vai receber só o valor da fatoração. Tá? Então, lembrando, sempre tem a criação da função e somente dentro da main tem a execução da função. Tá bom? Toda vez que a gente for utilizar uma função criada por nós mesmos, tá? Que for declarado por nós dentro de um programa, a gente precisa ficar muito atento com relação a isso aqui. Tá certo? Nunca ninguém ainda me perguntou, mas quando eu estou dando aula para vocês, eu fico me perguntando o que vocês poderiam perguntar, que vocês às vezes não perguntam. E aí, pessoal, se vocês pararem para pensar, vocês podem se questionar o seguinte. Eu sempre falei para vocês que a importância das bibliotecas, né? A biblioteca include stdio.h, né? Que eu falei para vocês, olha, pessoal, se a gente não declarar essa biblioteca, não dá para usar a função printf, por exemplo. E aí vocês podem perguntar, professora, como é que a gente utiliza a printf? Como é que a gente executa a função printf se a gente não declarar ela igual está sendo declarada aqui a função fat, né? A função fatorial? É porque ela já foi criada dentro da biblioteca. Então, esse código grandão aqui, ó, grandãozãozão, gigantossauro, aqui, ao invés de estar sendo mostrado para vocês na linha de código, ele está armazenado aqui dentro, ó, dentro dessas bibliotecazinhas bem aqui. Tá bom? Então, são funções que já existem na linguagem C. Agora, como a gente quer criar as nossas, porque a gente quer fazer a nossa função, essas funções que nós criamos não estão nessa biblioteca. Então, é por isso que a gente precisa primeiro declarar elas, e aí depois é que a gente chama elas, tá? Ok? E aí, só um, a título mesmo de curiosidade, tá bom? Essa informação aí é só a título de curiosidade de vocês, tá? E aí, pessoal, aqui temos outro exemplo também de recursividade. Soma de n números primos, certo? De números inteiros, né? Soma de n primos, números inteiros. Então, aqui também nós temos outro exemplo de recursividade. Só que aqui ele está pegando os números primos, né? Ele está fazendo a mesma coisa, muito semelhante ao fatorial, só que ele não está multiplicando, ele está somando, tá bom? Ok? E aqui, pessoal, vamos analisar aqui essa recursão. Em procedimentos recursivos, pode ocorrer um problema de terminação do problema, né, do programa, que pode ser considerado como um looping interminável ou infinito. Esse loop infinito dentro de um programa, ele não é uma solução muito boa, não. Tá bom? Ele não é uma solução muito legal, não. Quando nós temos aí uma função, um procedimento recursivo. Não é algo muito legal, não. Infinito, tá? Porque dentro de um programa de computador, sempre tem que ter uma condicional de parada. Sempre tem que ter uma condição de parada, pessoal. Não dá para ser algo infinito, não. É muito raro mesmo. Não é que não exista, mas não é viável, tá bom? A gente sempre precisa criar funções que tenham algum tipo de condição de parada. Portanto, para determinar a terminação das repetições, para a gente não cometer esse erro, a gente precisa tomar algumas precauções, tá bom? Algumas precauções muito importantes. Primeiro, a gente precisa definir uma função
que implica em uma condição, né? A condição de terminação ou uma solução trivial. Então, para toda repetição, a gente precisa ter uma condição de parada. Sempre tem aquele se, né? Aquele se da questão. Se for isso, pode continuar. Se não, pode parar. Ou se for isso, pode parar. Se não, pode continuar. Então, esse se e esse else, esse if e esse else aqui, em uma recursão, é importante existir, tá bom? Então, se você vê aí uma recursividade, um programa de recursividade que não tenha o if e o else, aí precisa já ficar ligado, esperto, tá bom? Provar que a função descreve, né, a cada passo de repetição, permitindo que, eventualmente, esta solução trivial seja atingida. Para que essa condição seja atingida, a nossa função, ela precisa modificar o valor a cada loop, tá? Ou ela precisa ser incrementada ou decrementada, vai depender de quem esteja programando. Essa função, a cada rodada, ela precisa alterar o valor, pessoal. Não dá para permanecer com o mesmo valor sempre, não. Se permanecer com o mesmo valor, você vai ter um loop infinito. Tá? Você vai ter um loop infinito. E esse aí é um grande problema. Pode ter até condição de parada. Mas se não tiver o decremento ou o incremento, provavelmente você vai ter um grande probleminha aí no final do seu programa. Tá certo, turma? Tá certo, galerinha? Então, vamos aí continuar o nosso bate-papo. E aí, pessoal, nós temos a estrutura de uma recursão. Todo código, a gente já sabe, a gente já está carequinha de saber que todo código possui uma sintaxe, possui uma estrutura específica, tá? Uma recursão obedece a uma estrutura que deve conter os seguintes elementos. Nós temos uma função par, tá bom? Uma função par, teste de término de recursão par. Se teste ok, retornar aqui. Nós temos aí o processamento, que no caso ele processa a informação e normalmente ele tem a chamada recursiva que ele chama par novamente. Aqui ele está demonstrando que existe aí essa função de repetição, tá? De recursividade chamada par. E olha aqui, soma n primeiros números inteiros. Aqui, pessoal, a gente já vai começar a se voltar muito mais para a parte de analisar alguns exercícios, tá bom? Ok? Analisar alguns exercícios para a gente compreender melhor como essa estrutura de recursão funciona. Então, olha aqui, nós temos a estrutura main, nós temos uma variável n, int n, nós temos o nosso scanf, que é o que pede para o usuário digitar alguma coisa, ele guarda, né? E aí já está mostrando o resultado desse valor, tá bom? Que aqui no caso, esse n, ele vai ser chamado por uma função que está lá embaixo, tá bom? A função soma. Olha aqui o que está acontecendo. Se n ele for igual a 1, então o retorno já vai ser 1. Agora, se n for diferente de 1, ele sempre vai pegar n mais a soma, tá? E n menos 1, tá bom? Então, aqui esse exemplo é só para demonstrar que isso aqui vai se repetir, tá bom? E que você pode criar qualquer função para se tornar recursiva. Não precisa ser só fatorial, não, tá? Qualquer função pode se tornar recursiva. Não precisa ser só a função do fatorial, não. Qualquer função pode ser isso. Às vezes, quando a gente cria um menuzinho, que depois eu vou trazer até esse exemplo para vocês, eu quero que a gente teste, que a gente tente criar uma calculadora, na verdade, ou uma calculadora ou um cadastro de cliente. E aí nós vamos ter menus. Então, toda vez que o usuário digitar, por exemplo, o número 1, vai solicitar para o usuário, por exemplo, cadastrar o cliente.
Toda vez que ele digitar o número 2, vai mostrar na tela os dados do cliente. Toda vez que ele digitar 3, só um exemplo, tá, pessoal? Ele vai solicitar o pedido. Então, toda vez que o usuário ficar digitando sempre a mesma opção, número 1, número 1, número 1, número 1, número 1, sempre vai repetir a mesma coisa, repetir a mesma coisa, repetir a mesma coisa, repetir a mesma coisa. Qual é a condição de parada dessa repetição? É se ele informar outro número. Então, imagine aí uma calculadora que você tem a opção 1, né? Digite 1 para somar dois números, digite 2 para subtrair dois números, digite 3 para multiplicar dois números, digite 4 para dividir dois números. Se toda vez o usuário clicar ou digitar o número 2, sempre vai chamar a função subtração. Sempre. Não importa quantas vezes, mas se o usuário sempre optar pela subtração, sempre é essa função que vai ser repetida. Então, isso também pode ser considerado como uma recursividade também. Só que tem uma condição de parada para essa chamada. É quando o usuário solicita um outro cálculo, uma outra operação matemática, tá bom? Então, pessoal, a recursão ela pode ser utilizada de diversas formas, tá? É por isso que eu falo para vocês que ela é importante. Tudo quando eu não sei se vocês já tiveram aí a experiência de utilizar um menu no WhatsApp. Muitas empresas hoje de delivery hoje utilizam esse menu através do WhatsApp. Você vai dar boa noite lá para a loja, né? Para o local que está vendendo um produto. E aí ele já te passa, já te dá um boa noite automático. E aí já te dá uma sugestão de menu. Tá? Toda uma estrutura. E aí, de acordo com os números que você for escolhendo, você vai sendo direcionado para escolhas diferentes. Se você quiser depois testar a recursividade, se você sempre ficar clicando no mesmo número, sempre vai retornar a mesma opção para você. Tá bom? Mesmo. A mesma opção para você. Sempre, sempre, sempre. Então, a gente precisa ficar atento se essa recursão está funcionando da forma correta e se a gente trabalha com a condição de parada de forma eficiente, tá? Outro exemplo que eu tenho para vocês, pessoal, é esse aí do print. Esse daí imprime um número inteiro usando a recursão. Então, aqui nós temos uma função printD, que nós temos um argumento, né, um parâmetro n, e aí nós perguntamos, o n ele é menor do que zero? Né? O n é menor do que zero? Se o n for menor do que zero, ele vai imprimir, né, esse sinalzinho. Tá? Aí ele vai imprimir o n e o sinal. Então, vai aparecer normalmente o número negativo, mas com um sinalzinho. Se n, né? Ou seja, se n não for maior, não for menor do que zero, isso significa que ele é maior do que zero. Aí ele vai fazer o seguinte, olha, pegue n e divida por 10. E aí termine a recursão. E aí imprima o valor de n dividido por 10. Depois, você vai fazer essa expressão bem aqui, né? Você vai mostrar na tela esse cálculo. Então, isso aqui, pessoal, é mais um exemplo de recursão, de recursividade, tá? Aqui é um exemplo, mas que talvez não seja nem tão útil assim para a gente no dia a dia. Eu quero que a gente foque mesmo nesses exemplos utilizando a função. Quero que vocês já fiquem ligados para tentarem criar o desafio que eu passei no início da aula, tá? Qual foi o desafio que eu passei no início da aula? Foi criar 3 funções, a função de soma, a função de subtração, a de multiplicação já está feita. Se você quiser, você pode colocar também até a da divisão. Se vocês fizerem isso, depois a gente vai inserir dentro desse exemplo a recursividade, que a gente consegue colocar um sistema de menu para sempre repetir a mesma estrutura quando o usuário solicitar determinado número, por exemplo. Tá bom? Aí, galerinha, olha aqui. Analisando a recursividade, né? A vantagem e desvantagens desse recurso. Como eu já conversei com vocês, todo recurso possui as suas vantagens e desvantagens. Isso já não é mais novidade para ninguém,
tá certo? As nossas as vantagens e as desvantagens. Um programa recursivo é mais elegante e menor que a sua versão interativa, além de exibir com maior clareza o processo utilizado, desde que o problema ou os dados sejam naturalmente definidos através da recorrência, tá? Por outro lado, um programa recursivo ele exige mais espaço de memória e é, na grande maioria dos casos, mais lento do que a versão interativa, tá bom? Então, pessoal, nesse momento da aula agora, nós vamos nos dedicar à prática, né? Tá certo? Nós vamos fazer realmente o praticar, o momento de praticar, tá bom? Onde nós vamos analisar mais, né, essas estruturas. A gente vai se focar para compreender um pouquinho mais sobre essas estruturas, tá? Da recursividade, ok? E aí, galerinha, eu trouxe aqui um exemplo para a gente analisar juntinhos, que explica um pouco o que é essa recursividade, né? De uma forma com figuras, tá bom? Olha aqui. Exemplos de imagens envolvendo recursividade são os fractais, né, geométricos, como no fractal que apelidamos aí de tetracírculo. Esse tetracírculo ele é um formato que existe, que é uma estrutura de repetição, né, que se repete. Um formato formado por circunferências com metade do raio original, construídas a partir dos pontos médios entre seus polos e o seu centro, como na imagem abaixo. Então, aqui, pessoal, é o seguinte, a gente vai observar essa imagem inicial. Essa imagem inicial é o início de tudo, tá bom? Todas as outras estruturas desse fractais, eles são formados por essa estrutura inicial aqui, tá bom? E essa estrutura ela vai se repetindo. Então, observem. Nessa segunda imagem, quantas estruturas quantas estruturas iniciais formam a estrutura 2? Será que vocês conseguem analisar quantas estruturas formam essa figura 2? Contem aí, vejam aí se vocês conseguem analisar comigo a quantidade de repetições. Quantas vezes está sendo repetido a estrutura 1 para formar essa figura 2, por exemplo? Tá bom? Vamos contar aí. Eu já consegui contar. Ao meu ver, eu acho que são 4 figuras, tá bom? Ao meu ver, eu acho que são 4 figuras. Mas se alguém encontrar uma quantidade maior, pode falar aqui também. Que, na verdade, eu estou em dúvida, né? Não sei se vocês concordam comigo, mas eu estou entre 4 e 5, tá bom? Eu estou entre 4 e 5. Aqui nós temos, né, a estrutura 1, eu tenho a 1, eu tenho a 2, a 3, a 4... E essa estrutura toda, ela é um reflexo de todas as outras. Então, é como se fosse a quinta, né? Não sei se vocês concordam comigo, mas é como se fosse a quinta, tá? É como se eles formassem uma única só, ok? Então, olha aqui, pessoal, essa estrutura ela vai se repetindo, e ela vai formando a mesma estrutura inicial. Agora, olhem essa terceira, né? Eu vou apagar aqui só essa parte que eu escrevi. Olhem aqui essa terceira, pessoal. Essa terceira, aí que tem um conjunto gigantesco mesmo de repetições, né? Nós temos uma estrutura que vai se repetindo. Aqui tem 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16... 17, 18, 19, 20, 21. Eu encontrei 21, né? 21 estruturas dessas aqui, ó, tá? Que formam a terceira figura. Então, percebam, pessoal, aqui a gente consegue já observar mais um exemplo de recursividade. Que interessante, né? Que diferente. A recursividade, ela já faz parte da natureza, pessoal. A gente encontra recursividade em diversos lugares. Na área da computação,
existe um importante projeto cujo nome é uma brincadeira envolvendo recursividade, que é o projeto GNU, tá? A gente já ouviu falar desse nome GNU, tá bom? É mesmo da estrutura lá do Linux mesmo, tá? Que a gente conversou dos sistemas operacionais, né? Os softwares livres, pois é. Uma das páginas do projeto na qual é explicado o significado do acrônomo GNU, encontramos, né, the name GNU, que é, no caso, a recursividade, né, do nome, para falar que GNU não é Unix, tá bom? Que em uma tradição direta poderia ser GNU não é Unix, tá? Isso aí é uma piada interna que eles têm aí deles, né, para poder falar que eles não são um software proprietário. E aí, turminha, outra tela, né, outra imagem que eu trouxe para vocês analisarem, que não sei se já aconteceu com alguém, tá? Isso aqui é algo que é provocado por um vírus, tá bom? Por um malware que provavelmente pode ser instalado através de alguma página de internet ou de algum vírus que tenha vindo de algum pendrive, que é a multiplicação de telas, tá bom? Isso aqui não é o feitiço lá do Harry Potter de multiplicação de gêmeos, não, tá bom? Esse daqui, no caso, é a multiplicação de telas mesmo. Faz tempo que eu não vejo um vírus desses, né? Um vírus desse. Faz muito tempo mesmo. Isso aqui eu vi há muitos anos atrás, né? Quando eu fazia ainda curso técnico. Era mais comum. Eu não sei se é porque a gente não sabia usar mesmo os recursos da internet, a gente saía clicando em qualquer coisa, a gente queria investigar, mas isso daqui também eu já tive a, não sei se eu posso falar que foi uma boa experiência, mas foi uma experiência desesperadora. Quanto mais se clica na tela, mais ela se multiplica, tá? Isso aqui é causado por um vírus. Mas aqui, no caso, essa imagem está sendo mostrada como um exemplo de recursividade. É uma tela dentro de outra tela, que é dentro de outra tela, que é dentro de outra tela, e assim sucessivamente, tá? Aqui, nesse caso, na vida real, não é muito legal de se ver. É desesperador porque o computador fica multiplicando as telas até a memória não aguentar mais e ele reiniciar, tá bom? Um outro exemplo de recursividade pode ser obtido ao conectar uma câmera a uma tela de computador, jogando a imagem capturada para a tela, usando aí um foco de captura da própria tela. Isso aqui a gente pode também ver, sem ser a multiplicação das telas, a gente pode ver também, por exemplo, quando você entra no Google Meet, que você vai compartilhar a sua tela para alguém, e você não vai para nenhuma tela, você continua na tela que você está compartilhando. E aí fica, você fica olhando a sua própria tela, que a sua própria tela olha a sua própria tela, e a sua própria tela olha a outra tela, que é da tela, e aí fica aí uma demonstração de tela infinita, tá bom? Isso também acontece, e é um exemplo de recursividade também. Exemplos de função ou definição recursiva. Para entender um novo conceito, é sempre interessante examiná-lo sobre alguma perspectiva conhecida. Assim, talvez valha a pena pensar na definição um pouco mais simplificada, tá bom? Recursiva no conceito de expressão aritmética. O conceito, né, de expressão aritmética, ele é introduzido ainda no ensino fundamental, mas de modo informal. A partir de exemplos, estão como fazer, por exemplo, algumas definições de conceito. Uma maneira de fazer isso é usar novamente uma definição recorrente, né, que podemos verificar através dos operadores de soma e de subtração. Então, olha aqui, exemplo de função ou definição recursiva. Aqui nós temos alguns exemplos de funções recursivas, por exemplo, tá bom? Que, no caso, essa variável recebe a própria variável multiplicada por ela mesma. Que louco, não é? Aqui nós temos também, por exemplo, a própria variável que recebe ela mesma somando com ela mesma. Não é engraçado?
né? Então, isso aqui também a gente pode considerar como uma recursividade. Isso aqui é mais comum do que vocês imaginam aí dentro dos programas de computador, tá bom? Olha aí, pessoal, como gerar ordenadamente todos os números binários de car dígitos? Isso aqui, pessoal, é um exemplo que pode ser feito para fazer a tabela de números binários para facilitar a vida aí de quem quer decorar, né? Eu acho mais fácil calcular do que decorar isso daí, porque é muito número para decorar. É melhor fazer o cálculo. Ah, e falando de cálculo binário, uma dica para vocês. Estudem, certo? Cálculo binário, viu? Estudem conversão de número binário. De número binário para decimal e de número decimal para número binário, certo? Esse daí é um conteúdo que não tem nem por onde não cair na atividade avaliativa. Tá bom? Estudem número binário, conversão decimal para binário, binário para decimal. A gente estudou muito isso aí, tá? E aí, mais uma vez, aí, trazendo para vocês essas estruturas. Um exemplo interessante para ilustrar o quanto alguns programas ficam mais simples, se deduzirmos na forma recursiva, é desenhar um algoritmo para gerar todos os números binários, né, com car bits, com diversos tipos de bits. Aqui nós temos, né, o número 0, número 1, número 2, número 3 e assim até o número 15 em binário, por exemplo. E aí, galerinha, nós temos uma prática, né? Vamos analisar essa prática. Escreva uma função recursiva para calcular o valor de uma base x elevada a um expoente y. Ele quer que seja feito isso aqui, ó, né? Um número x elevado a y. É isso aqui que ele quer. Faça uma função recursiva que conte o número de ocorrências de um determinado caractere. Isso aqui já é outro exemplo, né? Então, nós vamos primeiro fazer um e depois nós vamos fazer o outro, tá? Eu trouxe aí a resolução dos dois para a gente discutir, para nós discutirmos juntos. Primeira prática, escreva uma função recursiva, ou seja, ela vai se repetir até uma condição aí de parada, que eu não sei qual é, mas a gente vai saber já já. Para calcular o valor de uma base x elevada a um expoente y, tá bom? A gente vai tentar discutir primeiro isso daí. Olha aí, essa função, ela foi escrita, até que tem bastante linha de código, né? Essa função é o seguinte, ela só é maior porque ela está pedindo o número do inteiro x e o número inteiro y. Se não tivesse isso daí, ela era bem, bem menor, tá? Ó, nós temos aí a inclusão, o include das bibliotecas, nós temos a declaração da função expo, né, de exponencial, aqui, ó, certo? Essa aqui é a função exponencial, que ela tem dois argumentos, o x e o y. Eles são os principais, né, de toda a função. Se o y ele for igual a zero, então retorna 1. Então, a gente tem uma regra na matemática que todo número elevado a zero, ele tem um único resultado. É 1. Não importa, não importa qual o valor do número, se ele for elevado a zero, ele é 1. Então, para isso ser garantido, a gente já tem a nossa condição de parada, tá bom? Olha aí, essa daí praticamente é a nossa condição de parada. Então, aqui ele está garantindo que essa estrutura ela seja, né, ela seja obedecida. Se o y ele for elevado a 1, então nós temos o seguinte, ó, se um número ele for elevado a 1, o resultado será quem? Será o próprio número. Não importa, esse também é uma outra regra da matemática. Todo número elevado a 1 será ele mesmo. Então, é isso que está acontecendo aqui, ó. Se y for igual a 1, então você retorna logo x, tá bom? Então, essa que é uma outra regra da matemática. Mais uma vez, analisando que quem aqui se sobressai é a regra da matemática sempre. Se o número não for zero, se o número não for 1, né, o y, ele vai retornar alguma coisa. Ele vai retornar o quê? Ele vai retornar x elevado a quem? Elevado a y.
tá bom? Ok? A y menos 1, no caso, por exemplo, tá bom? E aí, galerinha, nós temos aí toda essa estrutura, tá? Não concordei muito aí com esse menos 1, não, mas não tem problema, não. Isso aí vai depender aí de quem esteja programando. Então, aqui nós temos a função men, nós temos a declaração de variáveis, nós estamos solicitando aqui o valor de x, tá? Aqui, no caso, a gente está informando o que, que vai ser pedido, a gente está solicitando o valor de x, está adicionando esse valor a uma variável, estamos solicitando o valor de y, estamos armazenando esse valor na variável. E aí a gente começa as condições. Se o y ele for menor do que zero, ele nem chama a função. Ele já faz logo assim, ó, y tem que ser maior ou igual a zero. Olha aí. E aí ele sai da função. Se não, ele já entra aqui, ó, ele chama a função, ó. E aí, o que, que vai ser executado? Vai ser executado essa informação aqui, ó. Tá bom? Então, se o usuário colocou o número 5 e o número 3, ele vai fazer 5 elevado a 3, tá bom? E aí, sucessivamente. Então, galerinha, aqui, nesse ponto desse programa, o meu foco com vocês não é nem explicar a parte, né, de fazer um número elevado a outro, porque isso aí vocês já sabem de cor. O meu objetivo aqui é que vocês compreendam a estrutura da função e que essa função ela precisa respeitar as regras matemáticas. E essa função ela tem que ter uma condição de parada. A nossa condição de parada aqui, na verdade, são duas, né? É o se o y for igual ou igual a zero ou y for igual ou igual a 1. Um dos dois casos ele vai transformar em uma condição de parada, tá certo? E aqui, pessoal, ele está garantindo que esse valor ele seja sempre, né, diminuído, tá bom? Ele sempre vai diminuir, sempre vai diminuir. Por isso que aqui ele está pegando y menos 1, tá bom? Ok? Então, esse aí é um exemplo. O outro exemplo que eu trouxe aqui para vocês, vou até voltar aqui na questão. Tem falando o seguinte, ó. Faça uma função recursiva que conte o número de ocorrências de um determinado caractere. Por exemplo, terá uma palavra e essa palavra vai determinar quantos caracteres tem, tá? Quantos caracteres tem ali naquela palavra. E aí nós temos, né? Conta quantas vezes um caractere ocorre em uma string, tá certo? Essa função aqui, pessoal, de uma forma muito particular, eu queria que vocês escrevessem. Porque essa estrutura aqui, pessoal, dessa função, ela utiliza uma estrutura que normalmente a gente não utiliza, tá? Que é, no caso, a manipulação de string. A gente não tem tanto costume de ver exemplos com manipulação de string. Então, eu quero que vocês analisem esse exemplo, tá bom? Eu vou dar aí 2 minutinhos para vocês copiarem essa estrutura. Tentem copiar aí as estruturas principais, certo? Principalmente a declaração da função. Na verdade, é tudo, né? A declaração da função e a declaração da função men, tá bom? Eu vou dar aí esses 3 minutinhos, na verdade. 3 minutinhos para vocês fazerem, copiarem essas estruturas. E daqui a pouco eu retorno para a gente explicar esse exemplo e finalizar a nossa aula de hoje. Tá certo? Então, 3 minutinhos aí para vocês, pessoal.
Pronto, galerinha. Então, vamos aqui analisar esse nosso exemplo, certo? Olha aqui, pessoal. Aqui nós temos a declaração das bibliotecas, que a gente já sabe como é que funciona. E aqui nós temos a declaração da função, tá? Isso daqui é a declaração da função. Aqui a gente está criando uma função. A função aqui, ela tem como nome caractere. E aqui, pessoal, eu quero que vocês tenham bastante atenção, porque vocês podem se confundir. Porque aqui a gente está falando, a gente está recebendo um valor de char, nós estamos recebendo caracteres, mas a função não retorna caractere. A função retorna um inteiro. E por que, que ela retorna um inteiro? Se a gente está mexendo com string, né, com caractere, é porque aqui essa função ela vai retornar uma quantidade, um valor. Ela vai informar a quantidade de um caractere. Por isso que tem que ser inteiro, tá bom? E aí, galerinha, nós temos toda uma estrutura, né, que precisa ser obedecida, tá bom? Essa estrutura aqui, por exemplo, se aqui a gente está criando, no caso, um vetor, tá bom? Está sendo criado aí um vetor, tá? Um vetor S. Então, olha aqui que interessante. A gente, nesse exemplo, a gente está utilizando vários conteúdos que nós vimos ao longo das nossas aulas. Nós estamos criando uma variável chamada C, do tipo char, e nós estamos criando um vetor S, que esse vetor não tem nenhum tamanho pré-definido, por exemplo. E aí ele começa perguntando assim, ó, se S, né, se na posição 0 foi igual a 0, então retorne 0. Se na posição 0 foi igual a C, então retorne o quê? Retorne 1 mais o valor da função, né? E aí o que, que ele faz? Ele altera o valor desse nosso vetor. Ele pede para ele passar para o próximo. Ele pede para ele sair da posição zero e ele ir para mais. Se era zero, ele vai deixar de ser zero e vai se transformar em 1. Ou seja, ele vai sair da posição zero e vai para a próxima posição. Tá bom? Então, essa estrutura aqui, ele vai analisar condição por condição, né? Lugarzinho por lugarzinho. Aqui na estrutura main, ele já está fazendo o seguinte, ele já está declarando um vetor. E ele está declarando um vetor S de 30 posições. E também está declarando uma função C também. Aí ele faz o seguinte, ó, ele mostra na tela para o usuário falar assim, ó, busca em string, né? Printf, digite a string. Aí ele vai digitar string, que é o texto. E aí, no caso, ele pergunta, né? Digite o caractere desejado. Então, aqui, além do usuário escrever a mensagem, ele vai determinar qual é o caractere que ele quer que seja buscado. Tá bom? Então, nesse segundo aqui, ele está solicitando qual é o caractere que ele quer que seja utilizado. E aqui, pessoal, ele está utilizando uma função que se chama getChar, tá bom? Essa getChar, ela justamente faz o que está sendo solicitado. Ela vai analisar quantos valores possui, tá bom? Quantos valores possui daquele dígito que foi solicitado. Então, se o usuário digitar aqui a letra A, ele vai analisar quantas letras A possui naquela palavra, naquele texto. Quem é que vai fazer isso? Quem vai fazer isso, esse cálculo aqui, é essa função getChar. Essa aqui já é uma função que já existe na linguagem C, tá bom? Já existe, que é para manipulação de caracteres, tá bom? E aqui no final ele mostra a quantidade. Essa função, esse exemplo eu deixei para vocês aqui, para vocês copiarem, porque é um exemplo que normalmente a gente não utiliza. E eu quero que quem tiver computador em casa, né, consiga testar, teste e depois me passe o resultado, né? Me fale, olha, funcionou. Realmente contou a quantidade de caracteres mesmo, né? De verdade, tá bom?
turma, a nossa aula ela está finalizando, ela está chegando ao fim. E de já, eu queria dar uma super dica para vocês, pessoal. Não estudem somente na hora da aula, turma. Peguem esses exemplos, né? Façam esses exemplos em casa. Não importa se seja no papel, seja no computador, no celular. Isso vai ajudar você a compreender melhor o conteúdo, tá bom? Pessoal, nós vamos ficando por aqui. Um forte beijo, um forte abraço e até amanhã, galerinha. Tchau, tchau!